Estamos de volta, eu e o André Araújo. Tinha um sobe-som aqui, André, por isso que ficamos um pouco a ver navios. Mas é isso. Estamos de volta com o nosso programinha de todos os sábados e hoje é um dia muito especial. No entanto, esse programa, ele é um programa que a gente está gravando para contar um pouquinho da nossa história para vocês. Uma história que começou quando eu e o André nos conhecemos em 2020 na faculdade, no Centro Universitário FAMETRO. E depois, com o decorrer do tempo, nós começamos a fazer parte dos mesmos projetos. Fala aí, André, se apresenta para o pessoal. Ô, pessoal, vocês me conhecem, sou André Araújo. Exatamente, há 3 anos que nós temos essa parceria firme e forte, né? Que ficou mais consolidada em 2022, participando do Flow Podcast, que agora são nossas fichas. Também tivemos o documentário do Ciro Fluvial de Santo Antônio. Também temos o Revista Originar, que começamos em 2022 também. Ou seja, muitos projetos que eu e o Rodrigo estamos envolvidos e que vai continuar por muitos anos, se depender de mim. Depender de mim, do Rodrigo, esse projeto vai voar muito longe. Vamos chegar muito longe mesmo. Na verdade, já foi até mais do que a gente pensava para um projeto de faculdade. Então, como no decorrer da história aí do 2020, passamos para 2021, como todo brasileiro, toda a família amazonense, nós passamos por um momento difícil na pandemia, ali principalmente no início de 2021, com aquela crise do oxigênio. E, mesmo assim, seguimos em frente com todo o gás, estudando online, no mesmo formato que nós estamos hoje, que ficou normal para todo mundo. Né, André Araújo? A gente agora vai continuar assim. Chegamos em 2022 com muitas esperanças. No entanto, janeiro de 2022, eu fiquei com Covid. Aí, qual foi a minha reação? Foi ligar esta câmera que está aqui e começar o Flow Podcast. Esse foi o meu primeiro projeto de 2022. Um projeto que digamos assim, era a primeira e a última tentativa, caso tivesse evolução da doença, né? Porque na época o tratamento era aquele tratamento já conhecido que as pessoas deveriam ter feito para se curar. No entanto, infelizmente, algumas pessoas não fizeram aquele tratamento com aqueles medicamentos e, graças a Deus, os que fizeram estão hoje para contar a história. Então, eu passei por esse momento de Covid e eu chamei o Walter Corrêa, nosso amigo, que vai voltar a falar com a gente aqui no nosso programa e nós contamos um pouco da história do Walter. Em fevereiro, já de volta às aulas, eu chamei o André. André, precisamos fazer alguma coisa. E eu convidei o André para fazer parte do Flow. Conta aí a tua história do Flow, André. Bom, numa quinta-feira, né? Se eu não me engano, é um feriado pós-carnaval. Você me chamou, aliás, na quarta-feira, na verdade, né? Uhum. Quarta-feira de cinzas, você me falou assim: André, eu tô querendo fazer um Flow Esporte. Gostaria que você participasse, porque você é o único cara que tem uma visão fotográfica de esportes e que pode dar opiniões, suas opiniões pessoais sobre determinado tema. O único de confiança que eu conheço. Então, eu nem pensei duas vezes, eu aceitei, né? Porque puxa, pode ser um projeto, né? Pode ser uma ótima forma para demonstrar os meus conhecimentos sobre esporte. E eu gostei de fazer, né? Tá sendo muito legal, tá sendo uma experiência muito boa, né? E depois, com o Flow Podcast, surgiu nossas fichas, né, Rodrigo? Sim, nossas fichas. Mas para o pessoal se situar no Flow, nós fizemos, eu acho que uns 20 programas num período de tempo muito curto, no estúdio da FAMETRO. Aqui em casa foi feito um ou dois, parece, mas no estúdio da FAMETRO a gente conseguiu fazer 20 programas.
Tá com sono, né, André? Não é, é. Falta de ar. Beleza. Então é o seguinte, André. Gravamos com personalidades, gravamos com pessoas muito importantes do jornalismo, o diretor de expansão do EAD da FAMETRO, na época, o Iad Amado. Falamos com a coordenadora de jornalismo, Leila Ronisi. Falamos com alguns professores. Conversamos com o Abraham Base, né? Isso, o Abraim O Base Wilson Reis, né? também participou, O Wilson presidente do Reis. Sindicato de Jornalistas. Isso. E o nosso Flow foi cada vez mais crescendo, cada vez mais ganhando o gosto dos amazonenses. Depois disso, os nossos colegas, né, foram convidados a participar também com um programinha aí, só que eles queriam que a gente pudesse incluir novos nomes. Então a gente se reuniu para decidir qual seria um novo nome para o nosso podcast. E aí surgiu o Nossas Fichas, que basicamente era o seguinte: era um projeto de estudantes da faculdade que deveria que a gente deveria colocar em prática o que estávamos aprendendo sobre jornalismo. E Nossas Fichas veio porque estávamos apostando todas as nossas fichas nesse projeto. Então eu corri para buscar apoio do Centro Universitário Fametro, também da Coordenação de Jornalismo, e falamos com todo mundo, com a reitor, com a pró-reitora, com a coordenação, com professores e outras personalidades, colegas também que fazem o jornalismo, jornalistas já que já estão atuando no mercado. Falamos de futebol, né, André Araújo? É, falamos, né? Futebol nacional, local, internacional, né? Com meus amigos. Também falamos sobre basquete, né? Basquete, Muito bem. vários esportes, né? Nós tentamos de tudo. E André, eu queria que tu falasses dos nossos colegas que fizeram as nossas fichas com a gente. Vamos lá. Bom, teve a Gleice, né? Que fazer o podcast com você, né? NFCast, entrevistaram várias personalidades, né? Também tivemos o NF Esporte, tive a companhia do Vitor Litaif, do Brian Gomes, né? Que foram muito legais comigo, né? Foi muito legal participar com eles. Tivemos conversas muito incríveis sobre o esporte daqui, do nosso estado, do nosso país, do nosso mundo. Também tivemos o Thiago Bernardo também, que de hora ou outra também fazia parte do nosso podcast. Também tivemos a Isabela, né, que tinha o podcast dela, que é o História que a gente ouvia. Chamava blogueiras, chamava muita gente para contar histórias, né? Contava uma música que te inspirava. Foi incrível, foi muito incrível. Muito bem, só deixa eu ajeitar aqui meu microfone. Tivemos o Brian. O Brian, ele participou do NF Esporte. Houve outras participações também dos nossos guerreiros, do nossas fichas. Nós fizemos um Instagram para divulgação do nossas fichas e recentemente eu recebi uma notificação do Instagram que pode ser verificado a nossa conta no Instagram. Incrível, André. Embora ela tenha bem pouquinhos seguidores, nós já temos uma oportunidade de fazê-la verificado. E isso me chamou muita atenção, porque ter uma conta verificada nas redes sociais significa que a gente está fazendo um bom trabalho ou de acordo com aquela plataforma, né, que a gente representa ali uma responsabilidade, tem um quê de responsabilidade, principalmente no jornalismo, que é a nossa função, que é o nosso trabalho, trazer informações. E, por enquanto, né, André, nós estamos aí fazendo esse trabalho. Dos nossas fichas, foi a primeira temporada, gravamos até julho de 2022, depois demos uma pausa e no final do ano nós voltamos com um projeto inicial meu, que começou em 2018, chamado Revista Oriximiná. Nós fomos então para um estúdio. Conta aí essa história, André. Bom, nós somos do estúdio, né, que fica perto do terminal, chamado Portal Obdense, né?
olha o nome do portal, engraçado, né? Portal Obdense. Conversamos já no período da Copa, né? Se eu não me engano, foi dia 27, 28 de novembro que nós começamos. E todo sábado nós vemos lá às 8 da manhã, aliás, sempre às 11 da manhã, desculpa aí, só ajustar minha câmera aqui. Sempre às 11 da manhã nós viemos lá, né? Fazer a entrevista nossos programas, né? Falando de notícias do Luxeminar, notícias daqui da capital amazonense e municípios. Também falamos de Óbidos também, no município de Óbidos do Pará, Terra Santa também. Falamos de esporte, que era muito importante, principalmente que quando começamos o revista, quando retomamos com o revista Luxeminar, nós retomamos o período de Copa, né? Então, a Copa foi um assunto muito forte no esporte. Então, falamos dos Jogos do Brasil, dos outros jogos, né? Do título da Argentina, da eliminação do Brasil, que verdade. Essa pode ser que eu fiquei bastante irritado, que ainda fico irritado até hoje, mas enfim. Centraliza aí, André. Pois é. Fiquei irritado, ainda tô, né? Mas eu gosto do esporte, né? Aí também falamos do esporte daqui, né? Que é muito importante. Também falamos de esporte nacional também, que faz parte, né, do nosso repertório. E assim fomos, né? Fazendo nossos programas, projetos. E tá sendo muito legal, né? Que vai voltar também. Que já voltou, né? Estamos retornando tudo isso. Muito bem. Só que o método é diferente. Isso aí. Então, a revista Luxeminar é um projeto que também está nas nossas redes sociais. No Facebook, você acessa o @ Revista Luxeminar e vai ter lá todas as nossas publicações sobre o município de Luxeminar e algumas coisas sobre o Brasil. No entanto, André, precisávamos evoluir. Então, criamos o site, o blog InfoBRL, e passamos a fazer algumas postagens das redes sociais e também de programas de atenção nacional, né, de repercussão nacional. Fala aí, André, sobre as postagens que fazemos no InfoBRL. Pois é, faz a postagem do Big Brother, né? Porque como o Big Brother é um assunto ficar na boca do povo, né? Eu faço a postagem sobre o Big Brother, do InfoBRL e nas redes sociais do Revista Luxeminar, do InfoBRL. Postávamos os eliminados, os paradores que eram formados no decorrer das semanas, postava o líder, postava o anjo, quem era o líder, quem era o anjo. Também postava várias coisas. Postei uma expulsão também, duas expulsões, uma desistência. Aconteceu muita coisa no Big Brother, né? Que a Amanda ganhou o Big Brother, venceu desse ano. E com graças a essas postagens, Rodrigo, nós alavancamos muito o BBB, não foi? Alavancamos o Big Brother. Exatamente. Alavancamos as nossas mídias, né? Porque o pessoal de Luxeminar gostou muito, né? Porque, isso porque aí. Pôde acompanhar, né? E outro fato que tem que ser destacado, né? Porque você falou para mim uma vez que o pessoal de Luxeminar tá gostando de ver Big Brother. Tá sendo muito legal, né? Então, na minha parte, fico muito feliz que o pessoal de Luxeminar tenha gostado. E ano que vem vamos fazer muitas coisas, muitas postagens sobre Big Brother também. Também. Quem sabe nós podemos fazer até um reaction do Big Brother, né? Pelo menos colocando o áudio, uma telinha na nossa, nessas coisas. Eu fiz lives também, né? Lives também. Isso. E incrível, André. Vai dar para fazer live agora que tu tem um super celular aí do outro lado. Vai dar para fazer a live. Vai colocar o teu tripé na frente da televisão e vai mostrar tudo o que está acontecendo na casa mais vigiada do Brasil e fazer os comentários, é claro. André Araújo, chegamos no ano de 2023 com o nosso InfoBRL. Também passamos a fazer algum outro projeto além disso. Ah, sim, demos uma parada na Revista Luxeminar, o vídeo ou programa. Continuamos na Revista Luxeminar no Facebook. No entanto, nós seguimos com alguns produtos que aprendemos a fazer na parte técnica e também na parte profissional
que se chama Documentários. Vamos falar do nosso primeiro documentário, que foi o Universitários em Trânsito, André. Como foi essa história? Bom, nós discutimos, né, nós... a Cristiana, o Messias Ramos, o Jeffrey e o Carlos Eduardo. Nós seis fizemos o nosso documentário. Tivemos que... Nós gravamos a nossa rotina, né? Que nós fizemos dia a dia para enfrentar mais um dia de faculdade, né? Você tem uma moto, você falou... Você se gravou na sua moto, né? Sim, sim. A Cristiana e o Messias gravaram eles dentro do ônibus, né? O Carlos gravou ele no carro do pai dele, né? Que ele buscava o pai dele, a mãe dele, na verdade, né? E eu gravei no Uber, porque geralmente eu vou de ônibus, mas tínhamos que trazer uma diversificada. Então, eu me ofereci para ir de Uber e eu fui lá. Paguei o Uber, enfrentei, como vocês viram no comentário, peguei um trânsito terrível, mas eu consegui chegar lá, né? Chegamos, passamos por um labirinto, posso dizer assim, um labirinto, até chegar para a Metro. E fico feliz por ter feito esse projeto maravilhoso, né? Claro, também tivemos nossos depoimentos, apresentamos para a nossa faculdade, tivemos nossos momentos engraçados também, né? Porque é bom também descontraída. E o trabalho foi muito bem feito. Principalmente pela sua edição, né? Eu tô fazendo uma filmagem, não. Estou fazendo uma foto do nosso programa que está sendo gravado. André Araújo bem aqui. E a nossa recepção de sinal ali, sinal e áudio. Agora eu vou fazer um pequeno vídeo aqui. Olha só, pessoal, eu estou fazendo um pequeno vídeo mostrando como é que está sendo feito o nosso InfoBRL, não, o nosso programa que vai para o YouTube. Daqui a pouco a gente fala o nome do nosso novo programa. Aqui o estúdio. Essa aqui é a recepção, né, do sinal. André Araújo está com a gente numa outra tela. Dá um oi aí, André. Beleza? Aí usa... Mal aparece minha mão. Aqui usa uma webcam. O André também está com uma outra webcam ali. Apresenta o sinal aqui. E nós temos dois computadores, uma mesa de som para facilitar aí os trabalhos. Eu vou colocar uma trilha aqui de sobe som rapidinho, André. Trilha é a trilha conhecida da revista Orochiminá. Então, finalizamos aqui a nossa gravação, tá? Desse take. A gente vai continuar aqui com o André Araújo mais alguns minutos. Já temos 19 minutos gravados, André. Nossa. 19 minutos passa rápido, eu sei. Então, chegamos agora ao momento principal da nossa live, que é revelar para as pessoas os nossos futuros planos. Seguinte, pessoal. Como eu falei anteriormente, o Instagram do Nossas Fichas está com autorização da própria empresa ali, da rede social, para ser verificado. Nós vamos assinar a verificação e queremos trazer de volta o Nossas Fichas. Então, André Araújo, o que você acha de comandar a produção do Nossas Fichas? André Araújo e convidados. André Araújo é o programa do André Araújo. O Nossas Fichas é um projeto que eu vou entregar na mão do André. Bom, vai ser um desafio muito grande, né? Organizar entrevistados, fazer entrevistas. Bom, eu estou disposto a dar meu sangue para esse projeto, porque eu, como já dei meu sangue
vários projetos também que nós fizemos. Vai ser uma coisa muito incrível, já está sendo uma coisa incrível, então eu vou organizar com toda a minha alma e com todo o meu coração, Rodrigo Xavier. Muito bem. Então, André Araújo vai assumir a produção dos nossas fichas e temos um outro programa, aliás, um outro programa não. Continua a revista Orochiminá, continua. Eu vou comandar a revista Orochiminá enquanto o André cuida da produção do nossas fichas. Eu também vou estar no nossas fichas, André Araújo e convidados. No entanto, mudamos o nome do nosso canal. O nosso canal, a partir de ontem, se chama Amazônia Info. Amazônia Info, André Araújo. Que você achou desse nome? Que pode parecer um nome tosco, mas é um nome que todo mundo gosta. Amazônia. Deixa eu mostrar aqui Bom, o nome. dá uma informação. Bom, nós queremos trazer informação, né? Então o nome vem bem a calhar, né? Trazer Isso. informação, né? Esse é o nosso. Inclusive, postei. Ah. Esse é o nosso logo e Instagram. Se Ah, chama sim. Amazônia Info. Não sei nem se dá para focar aqui. Isso, mas Mais ou menos. isso, mas dá. Esse é o nosso Amazônia Info, tá, pessoal? Vou explicar o significado. É uma letra A com o nome Amazônia na horizontal, não, na vertical, e o nome Info também na vertical. Se a gente colocar assim, dá para perceber o Amazônia e o Info também. Tá ao contrário aí, né, André? É, bom, Rodrigo, não estou conseguindo ver com muita nitidez, mas o logótipo, claro, tá bem feito, né? Isso. E o Amazonas, como eu falei, é para dar informação, então o nome vem bem a calhar. Exatamente. Então, qual é o propósito de se mudar o nome do canal para Amazônia Info? É que nós estamos numa região muito rica, numa região muito explorada e numa região onde o jornalismo precisa ganhar destaque, né? Falamos muito de criminalidade, falamos muito de agressões, de muitas coisas, mas está faltando falar de Amazônia, da Amazônia de verdade, daquele cenário amazônico que não ganha as manchetes dos jornais porque não está agredindo ninguém, não está matando nenhum índio, não está tacando fogo na floresta, porque parece que a Amazônia só é isso. Mas a Amazônia tem a biotecnologia, a Amazônia tem tecnologia, a Amazônia tem o povo e a cultura amazônica, tem muita coisa legal que a gente pode explorar neste meio. Tem saúde, tem contos, mitos e lendas que nós vamos explorar aqui com detalhes, e esse vai ser um dos nossos ramos que vamos pegar, que são os mitos e lendas da Amazônia, além do jornalismo sério. É um jornalismo opinativo também, isso é bem importante, feito por comentaristas gabaritados. Eu e André Araújo comandaremos esses programas em relação à Amazônia. Ele vai trazer informações do esporte na Amazônia, mas também vai trazer outras riquezas, além do nossas fichas, que vai o nossas fichas vai se tornar um playlist, como já é agora, de segunda temporada. E vamos explorar mais esse tema também em podcast, em vídeo e também, enfim, tudo que a Amazônia merece em destaque. Meu querido André Araújo, está pronto para o futuro? Bom, temos que estar, né? Porque o futuro não espera a gente. Nesse próximo semestre, nós vamos estar muito, mas muito ocupados com o nosso TCC, mas agora a gente já sabe o que fazer. No entanto, nós vamos começar o nosso projeto bem aos pouquinhos, para você, para não levar, assim, para não chegar à exaustão nossa, porque vamos ter que fazer o nosso TCC, apresentar ele, e é uma monografia que eu e o André estamos fazendo. Então, aos poucos, nós vamos agregando novos
novos amigos ao nosso projeto e vamos levando essas informações. Sim. Precisamos de patrocínio, né, André? É, precisamos. Então, nesses próximos 3 minutos, nós vamos pedir patrocínio. Você que quer agregar seu nome, a sua marca, a sua empresa, a uma boa comunicação, vem para cá com a gente. O InfoBRL, o Rodrigo Xavier, a Amazônia Info, o Nossas Fichas com o André Araújo, está disponível para o seu patrocínio, tá bom? Agrega com a gente, vamos ganhar muita visibilidade nos próximos meses e nos próximos anos vamos fazer muito sucesso na nossa região, porque é para isso que nós viemos, para isso que nós existimos, para fazer um grande trabalho jornalístico e doa em quem doer, seja lá qual for a pauta, nós vamos falar. Porque se for da Amazônia, interessa para todo mundo. Exatamente. A Amazônia está em jogo, né? Então ela merece ser destacada da melhor maneira possível. E aqui nós vamos fazer. André Araújo, as suas considerações finais. Rodrigo, esquecemos de falar do documentário do Círio, né? Ah, sim. Desculpa, a gente falou de um documentário só. Eu acabei atropelando para a Amazônia, mas isso faz parte dessa parte aí. Ó. Nós produzimos um documentário chamado Círio Fluvial Noturno de Oriximiná. Tem 25 minutos e foi inscrito no Festival de Cinema da Amazônia, que acontece agora, no mês de agosto. E eu, André Araújo, o Lineker, o Kevin Lineker, que foi o nosso editor, vamos estar presentes nesse festival. Vou fazer o convite também para a pesquisadora, que é a professora Maria Raimunda, que é lá de Oriximiná. Também o professor Rômulo, que é muito queridão, apoiou o nosso documentário. Além de outras pessoas, como o Dr. Jô, a Shirley Furlan, o delegado Fonseca, apoiaram diretamente a produção do documentário, dando aquele apoio fundamental para a construção dessa história, que é contar sobre o Círio de Santo Antônio de Oriximiná e os elementos que compõem o Círio. Eu acho que falei, André. É um trabalho que foi muito difícil. Fizemos o documentário, né? Eu fiz o roteiro, o documentário. Tivemos que prestar atenção em cada take, em cada vídeo, em cada depoimento, né? Para poder ajudar o Kevin, nosso editor. E o resultado está aí, né? Conseguimos mostrar o nosso documentário, né? Mostramos o nosso documentário do nosso curso de jornalismo. Um minuto. E como você falou, né? Nós vamos estar no prêmio, concorrendo ao prêmio de cinema, vai ser em agosto, né? E eu estou muito animado. Muito bem. Nós vamos voltar para falar sobre esse festival de cinema nas próximas edições que tivermos por aqui. E eu agradeço já a sua presença, a sua frequência aqui no nosso canal, no YouTube, Amazônia Info. Inscreva-se. Quer que eu fale minhas considerações finais, Rodrigo? Isso. Bom, como o Rodrigo falou, né? É uma palhinha do que nós vamos apresentar, esse programa, esse programa, assim, vai ser uma palhinha do que nós vamos mostrar nos próximos dias, nos próximos meses e nos próximos anos, né? Vamos mostrar a Amazônia o giro que ela merece, vamos mostrar várias coisas legais também, né? Vamos falar do prêmio de cinema, que nós vamos concorrer com o nosso documentário do Círio, né? Vai ser uma coisa muito legal e vai ser uma coisa muito bacana também. Esperamos que vocês gostem, esperamos que vocês curtam também, porque nós estamos curtindo fazer tudo isso. É isso aí, André Araújo. Vou subir a musiquinha aqui para a gente já encerrar. Bora lá. E ficamos com o serviço técnico de Rodrigo Xavier, a apresentação de André Araújo. E Rodrigo Xavier. Ficamos por aqui, pessoal. Nos vemos no próximo programa. Tchau, tchau. Tchau.